Foram mais de 30 mil amostras que chegaram pelos Correios no país, mas que não foram solicitadas. Este morador de Santa Catarina recebeu as sementes junto com a compra que fez em um site chinês. Uma semente parecia feijão, café, alguma coisa parecida assim, e outra, um saquinho com várias sementinhas diferentes, sementinhas bem miudinhas. No outro dia à noite, eu postei nas minhas redes sociais, marcando o Ministério da Agricultura, e já em seguida, no outro dia de manhãzinha, a Ana, acho que é a assessora de comunicação da secretaria, entrou em contato comigo, me deu as orientações. O Ministério da Agricultura analisou até agora 39 amostras e detectou a presença de ácaro vivo, fungos, plantas daninhas e bactérias. Por isso, o alerta é que os pacotes não sejam abertos, e sim entregues aos órgãos de agricultura nas embalagens originais. Quem receber esse material, ele não deve abrir, né? Não deve manusear e procurar imediatamente uma unidade do Ministério da Agricultura. O Ministério tem as suas superintendências em todos os nossos estados e aqui também no Distrito Federal, ou procurar a Secretaria da Agricultura ou as agências de defesa dos estados. As investigações devem durar 30 dias e estão sendo feitas em conjunto com órgãos de controle estaduais e internacionais, já que existem riscos para a agricultura brasileira. Então é importante essa colaboração da população, de receber esse material e encaminhar aos órgãos de agricultura, como eu já abordei aqui.